Algo que fica difícil para alguns confrades, né? Para alguém que escuta um áudio, um dos nossos áudios, fica difícil dele entender se ele não teve uma experiência da graça, é ouvir a gente comentando sobre essa realidade que foi vivenciada e que é uma realidade que produz um estado de paz, de serenidade, de felicidade, de completude, de conexão, de comunhão. E que ela é completamente atemporal e não espacial. É completamente diferente disso que a gente, no nosso condicionamento, condicionou por ser a realidade. Então a gente olha aqui por essa janela aqui e acha que isso é a realidade, mas a gente já vivenciou algo que mostra que a realidade não é essa realidade que a gente está vendo. E essa realidade que a gente está vendo é uma realidade que exige esforço e luta o tempo todo. Ela é uma realidade separatista, conflituosa, né? Sendo que aquilo lá não existia nada disso. Então é inevitável, depois que você vivenciou isso, você ficar se questionando, cara, mas não é possível. É, e o fato de você ter vivenciado isso, seja lá qual for o nome disso, Eu gosto de me reportar isso ao estado incondicionado de ser. Não gosto nem mais de usar a palavra graça. fato é que você vivenciou isso. Então, você já não acha que isso é realidade, isso que você está vendo. Não Não vale tem como investir. achar. E não Não vê. tem como achar. É, não é real. E aí é lógico que fica essa lacuna, esse buraco, esse poço, esse vazio imensurável. Porque nada disso faz sentido mais. Depois que você experimentou aquilo, fica uma coisa muito muito vaga, muito não tem mais nada a ver. Então Sem sentido. é lógico que você sente isso. E aí tudo que você faz é porque você precisa fazer dentro desse espaço-tempo. E também não tem uma depressão, não tem mas fica uma coisa, Não, fica uma ansiedade, uma uma coisa inquietude e uma pesada, melancolia. fica Isso fica. pesado, É é uma inevitável. angústia fora de série, é aquele mal-estar, aquela coisa, quer dizer, o mesmo mal-estar que sentia lá atrás, quando você não sabia de nada disso, você sente hoje, só que com a diferença de que você sabe por que que você está sentindo isso, E né? não se E identifica não se identifica mais. com os impulsos emotivos Você já reativos. não se identifica e não sofre por isso. E também não sai mais correndo feito um louco para tudo quanto é coisa e tentando achar É, resposta, porque buscando, você sabe que buscando. isso não está lá. É. Esse processo de descondicionamento, ele arranca, inclusive, a ilusão de você querer investir nisso que a sociedade está investindo, e que é falso porque não pode produzir aquilo. E também você percebe que não adianta mais você querer buscar isso dentro também do campo da espiritualidade, porque você viu que aquilo ali também é outra ilusão. É. É a mesma coisa. Então fica realmente difícil de um confrade, principalmente se você está no início do processo, ele entender isso que a gente está falando, porque nós estamos falando ao contrário. Ah, você tem que investir na autoestima, né? O pessoal fala que tem que investir na autoestima, tem que investir na espiritualidade, tem que Na buscar o seu. Você tem aparência, que no buscar o seu físico. contato consciente com Deus. Quer dizer, meu, o processo de condicionamento arrancou tudo isso, mostrou que tudo isso são meras trocas de condicionamento que mantém a mente dentro do condicionamento. Troca 6 por meia dúzia, mas continua a mente. Então, uma mente condicionada. Então, não faz sentido nenhum investir em nada disso. Em nenhum desses campos, seja no campo materialista, como no campo espiritualista. E aí fica esse enorme vazio. Por isso que a gente vem falando que tem que ocorrer alguma coisa. Porque se não ocorrer alguma coisa, é isso aqui todo dia. É isso. E todo mundo está investindo numa dessas duas áreas. E muitos, inclusive, estão buscando investir na espiritualidade, mas com cálculo para conseguir um retorno na materialidade, no material. Então você vê que o espírito que está movendo a coisa não é nem a própria espiritualidade em si. No fim, é a própria estrutura atuando, né? Agindo, procurando outras formas, mas é ela, né, ali. Ainda está atuando dentro desse egocentrismo aí, de toda essa doideira que é, né? Essa estrutura condicionada e egocêntrica. Só tem um olhar para ela mesma, né? No fundo, só está preocupada. É a preocupação consigo mesma, só está preocupada com ela mesma. E não sai do lugar, não adianta. Vai, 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 vai. E vira e mexe. Então é aquela coisa: no início, tudo é muito. Pode ser que dá um baratinho e tal, acho. Mas é questão de tempo É só troca de para condicionamento. perceber Só que agora que não dá aquilo. mais.
Então, para perceber que aquilo é falso. Aí vai, vai, vai. E fica sempre ali, fica pulando de galho em galho, fica ali para lá e para cá e Mas não vira nada. nesse momento já não dá mais, porque tudo que a mente sugere, ao mesmo momento que ela sugere, em seguida ela mesma já Não, fala. agora já A não. própria Você estava observação já falando de fala. pessoas que estão começando. Isso. A própria mente já fala, meu, isso daí é ilusão. Não. É investimento na ilusão. Bobagem. Então eu vejo que esse processo de descondicionamento, ele arranca as ilusões, né? Ele arranca toda a forma de paixão ilusória, que não é a paixão real. E é isso que eu estou falando, né? O que é que poderia devolver a paixão real pelo viver? Porque ficou um vácuo total. Fica uma coisa que não dá para falar, não dá para o que fica dentro de tudo isso. Fica muito estranho aqui. E aí, como viver nesse mundo? Exatamente. Como viver nesse mundo sem paixão por esse mundo?